A casa de Pedro, onde Jesus curou a sua sogra. Estamos em Lucas capítulo 4, versículo 38. Ora, levantando-se Jesus da sinagoga, entrou em casa de Simão. E a sogra de Simão estava tomada por uma grande febre, e rogaram-lhe por ela. Inclinando-se para ela, repreendeu a febre, e esta o deixou. E ela, levantando-se logo, servia-os. E ao pôr do sol, todos que tinham enfermos de várias doenças lhes traziam, e pondo as mãos sobre cada um deles os curava. E também de muitos saíam demônios, clamando e dizendo: Tu és o Cristo, o Filho de Deus. E ele, repreendendo-os, não os deixava falar, pois sabiam que ele era o Cristo. Bom, nós acabamos de vir aqui do piso inferior, onde está a casa de Pedro. E aqui nós estamos no andar superior, que através da vidraça nós podemos ver as ruínas da casa de Pedro. À direita, a sinagoga, nós já vamos lá. Por enquanto aqui é importante para nós conhecer esse cenário agora real. O que era teórico, nós estamos aqui. O monte está sob custódia da Igreja Católica. E, portanto, é preservado através dessa igreja que está construída aqui. E a Roberta vai dar um zoom para poder mostrar a igreja, como ela é. Hoje ela tem uma forma de octógono, de modo que se possa olhar ali para baixo, para a casa de Pedro. Ok? Vocês estão tendo aí uma visão de como é a igreja. Então, mais uma vez, mostra aqui para o pessoal poder ter uma visão. Olha, gente, aqui, ó. A igreja forma um octógono para que se possa, através dessa vidraça, olhar para a casa de Pedro, onde Jesus curou a sua sogra.